召集だと。そうです。目の死してもなお進む。悔いは残すまい。Ele tava de cano? Não lembro se ele tava de cano, mas vamos lá. Usa o Valentine nos 5 picos de Rosan. Qual a estratégia essa aí, Obira? Eu não tô conseguindo desenhar a estratégia. Olha, combo de Camus contra combo de Camus. Aqui, ó. Tá, vamos neutralizar o nosso adversário aí, ó. Vamos lá no Camus, gastar as energias do cano dele, rombado. E vai no meu Camus, ó. Delicinha isso, delicinha isso. Mas essa aqui eu acho que a gente vai perder, mas foi aí, ó, a demonstração do combo aí, ó, de boas. Neutralizando o combo. Ah, ele tem um doco, né, cara? Aí é zica, né? Ah, vai dar uma zica aqui, mas... Ó, vamos perder a nossa rodada aqui, é bom que a gente nem ataca aquele rombado ali. Congela o Orfeu. Só congela esse Orfeu, cara. Confia no coração das cartas. Ah, mas é um imbecil, né? E faleceu. Tá, com o que eu vou eliminar os inimigos agora? Com o cano, né? Pô, mas tá difícil, hein? Mas você também não vai causar muito dano não, o trouxa. Aqui, ó. Parou com essa cervegonhice aí. E vai atacar aqui, ó. Vai gastar energia. Vai atacar o nosso Kiff aí, cabuloso. O nosso combo é dessa vibe. Ó, olha só. Congelou gelinho no pé do cano e do cano, né? Pulou yoga porque a gente é assim, cara. A gente é assim. Vamos tirar um treco aqui dele. Congela o cano. Todo mundo. Congela todo mundo. Nossa senhora, cara. Você foi assim. A perfeição, cara. Será que ele vai sair do negócio aqui? Eu não sei. Ele tá com o gelo no pé, né? Eu não sei se ele vai cancelar, mas esse cara aqui ele vai incomodar bastante se ele não congelar. Mas vamos controlar aqui o Camus dele. Beleza, tá congelado ainda. Congela o cano do cara. Beleza. Oi, que lindo. Que lindo. Essa gameplay tá linda, galera. Essa gameplay tá linda. Até o Ishii vai atacar, ó. A Saori não cura, mas a gente tá full PV, ó. Combinho de cano aí, ó. Top das galáxias, galera. Top das galáxias. A comp full controle, né? Diga-se de passagem. Ah, deixa eu pensar. Eu vou esconder o Camus aqui para não ter aquele problema do reset. Aí quebrou minhas pernas, né?
Mas aí eu não vou sacrificar meu cano também, não. Vou perder minha vez, ó. Toma aí, cara. O Camus, ele vai falecer, mas vida segue. Não, eu posso tirar aqui, ó. Ai, só que eu gastei minha energia, cara. Mongoloide. Pra Saori. Ah, enfim, né? Porque se eu tivesse as energias aqui, aí eu poderia neutralizar ele, mas não sei. Também teve essa vaca aqui, ó. Neutralizou minhas energias, velho. Nada a ver essa vaca. Acho que ele recupera a vida, né? É, recupera a vida, mas eu faleci, fiz ele falecer, então é o que importa. Beleza, pô, mano, não vai sobrar energia pro Camus, não, velho. Camus imbecil. Ah, beleza, o Camus do cara também é bem flop. Salve, Sam. Seja bem-vindo, Sam. Tem que congelar. Se eu não congelar aqui, eu tô ferrado. O Alono, principalmente. Ih, congela foi geral, velho. Bem feito. Agora vamos sacrificar essa demônia aqui. Colocamos uma vitória abençoada aqui. Vamos tentar congelar. Olha a virada, olha a virada. Vamos derrotar o Camus do cara. Ali sobrou foi o Camus, né? Acho que vai dar boa. Ficar quieto. Ah, beleza. Agora o Alona, acho que eu consigo dar uma kill nele, né? Ele vai sobreviver? Ele vai sobreviver. Vai não, porque ele não tá de árvore, né? Pronto.